Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é Solange, sou professora do primeiro ano. Estarei trabalhando com vocês o componente curricular Matemática. Esse ano está iniciando, então teremos muitas novidades. Hoje iniciaremos contando uma história para vocês. Vamos ouvir comigo? Então, é a hora da história. Quem escreveu essa história foi Ana Terra, a autora. E qual é o nome da história? E o dente ainda doía. O dente de quem que ainda doía? Vamos descobrir juntos? Vamos lá. Um jacaré parado com cara de coitado. Não parava de reclamar. Ai, ui, ui, ai. Será que vou aguentar? Será de que ele estava reclamando, gente? Dois coelhos ligeiros disputaram para ver quem era o primeiro. Queria perguntar, o que foi, jacaré? Está doente? Dor de dente, disse o segundo. Eu sei como resolver. Pegue esta cenoura, comece a roer. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura e o dente ainda doía. Agora apareceu três, mas elas entraram na conversa. A coruja e filhotes. Pegue este graveto e cutuque bem forte. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com o graveto e ainda doía. Coitado do jacaré. Quatro tatus chegaram sem fazer barulho. Mude este pedregulho. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com o graveto. Mordia o pedregulho e o dente ainda doía. Agora, cinco patinhos saíram da água para ver. Só com carinho seu dente vai parar de doer. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com graveto, mordia o pedregulho, recebia carinho e ainda o dente ainda doía. Seis ratinhos, será que eles vão solucionar o problema? Também quiseram dar a sua solução. Cubra seu dente com um pedaço de sabão, mas nada resolvia. Jacaré roía a cenoura, cutucava com graveto, mordia o pedregulho, recebia carinho, cobria o dente com sabão e o dente ainda doía. Coitado do jacaré. E agora? Sete toupeiras surgiram de um único buraco, ali bem pertinho. Que nada, mastigue esta raiz forte, que ficará bom rapidinho. Mas ainda nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com graveto, mordia o pedregulho, recebia o carinho, cobria o dente com sabão, mastigava a raiz forte. E o dente ainda doía. Tá difícil, não tá? Tá sofrendo muito o jacaré. Será que agora oito sapos, será que eles vão conseguir resolver o problema? Guaxaram da lagoa. Essa é boa. Que ideia descabida. Melhor que tudo isso é uma mosca lambida. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com graveto, cobria o dente com sabão. Mastigava a raiz forte, lambia a mosca, só que o dente ainda doía. E agora, será que os esquilos vai conseguir resolver o problema? Sabe quantos que são? Nove, de uma mesma família: mãe, pai, filho e avós e tias. Soltaram as vozes. Coloquem na boca esse punhado de nozes, mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com graveto, mordia o pedregulho, recebia carinho, cobria o dente com sabão, mastigava a raiz forte, lambia a mosca, colocava nozes na boca e o dente ainda doía. Gente, como ele está sofrendo! Deve que agora vai resolver. São 10 os passarinhos. Vieram tentar resolver o problema. Acho que eles vão conseguir.
Coloque no seu focinho esta pena, mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com o graveto, mordia o pedregulho, recebia o carinho, cobria o dente com sabão, mastigava a raiz forte, lambia a mosca, colocava nozes na boca, botava a pena bem na frente do nariz e o dente ainda doía. Gente, será que ninguém vai conseguir resolver o problema? Vamos ver. De repente, sem dar tempo de mais alguém chegar, o jacaré bufou e começou a ofegar. Funcionou! A pena me deixou bonzinho. Já posso até matar a minha fome, fazendo um lanchinho. E a bicharada toda deu no pé. Ninguém quis ficar para ser o almoço do jacaré. Até que enfim conseguiu resolver o problema, não foi, gente? Mas alguém quis ficar lá próximo? Ninguém, porque todo mundo tinha medo do jacaré. Vocês gostaram da história? Muito legal, não é? O que que a gente está falando nessa história? Estamos falando dos numerais, não é isso mesmo? Todos os dias vocês têm o costume de ver os numerais, de contar usando os numerais, usando os dedos, não é isso? Então hoje nós iremos relembrar os numerais. Vamos ver? Olha aqui, numeral 1, tá vendo? Depois do 1, me ajuda aí, qual o próximo? O 2. Depois dos 2, você sabe qual que é? Isso mesmo, o 3. E depois do 3? O 4. Depois, o 5. Olha o numeral 5. O 6. Será que depois do 6 vem qual número? O 7. E depois do 7? O 8. E depois, o 9. E agora, será qual o próximo número? O 10. Então, vocês sabem contar? Olha aqui na mão de vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, nós temos 10 dedos, que representa o numeral 10. Olha para vocês aí que legal. E onde vocês podem encontrar os numerais? Vocês estão parando para pensar aí? Será que na casa de vocês tem os numerais? Quando você vai no supermercado, nas compras, você vê os numerais? Quando você vai pegar um ônibus, será que tem os numerais? Vamos ver. Olha aqui. No numeral da casa, para você identificar o número da sua residência, você precisa saber o número que está lá na frente da sua casa. Aqui, por exemplo, nós temos o 2, numeral 5, que representa o numeral 55. Qual o número da sua casa? Depois você sai na frente da sua casa e observa qual o numeral. Será se é o numeral 2, 20? Depois vocês anotam aí pra gente. E agora? Quando você vai fazer uma ligação para matar a saudade do pai, da mãe, do tio, você vai pegar o quê? O telefone, não é isso? Então você vai precisar de usar os numerais para você discar para falar com a pessoa, não é assim? Então olha para vocês verem onde que vocês estão usando. Para identificar o endereço da casa de vocês, para ligar para alguém que vocês gostam, não é isso? Duas coisas que nós já observamos aqui. Olha, para vocês saberem as horas, isso mesmo. Quando você vai olhar as horas, então você vai ter que identificar através dos números. Olha aqui. Aqui nós temos o numeral 1, o 2, o 3, o 4, o 5, 6, 7, 8, 9, 10, que é o que nós trabalhamos hoje. E nós temos o numeral 11 e o numeral 12. Então, para nós identificarmos a hora, nós precisamos do relógio, não é isso? Qual o horário que inicia as aulas de vocês? Não é às 7 horas? Então, nós vamos usar o numeral 7. E nós também temos esse outro relógio aqui, que também está representando através dos numerais. Aqui nós temos o 1, o 2, o 3 e o 0.
Quantas horas que está representando esse relógio? 12 horas e 30 minutos. Então, vocês acham que a gente usa os numerais só no relógio? Não. Vocês usam os numerais quando você vai ao supermercado, para vocês identificarem a quantidade de coisas que vocês querem comprar. Quando você vai à padaria, vocês vão saber identificar a quantidade de pão que você vai pedir, certo? Se você vai querer dois refrigerantes ou um refrigerante. Então, no nosso dia a dia, a gente usa muito os numerais. Vocês gostaram da aula de hoje? Espero que tenham gostado. Agora eu convido vocês a acessarem a plataforma SMED GV, onde lá você tem oportunidade de encontrar várias atividades relacionadas ao que foi trabalhado hoje. E também você pode acessar a plataforma SMED GV apontando a câmera do seu celular para a imagem que aparece aqui do lado da tela. Se vocês ainda não se inscreveram no nosso canal do YouTube, não deixe de se inscrever para rever as nossas aulas, tudo que passou, tá joia? Conto com vocês, até a próxima aula, tchau!